Look out, here she comes. Woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing how I feel for her. But she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us. Just the two of us. But I know I have to try. Try to let her go. Because she won't be mine. I listen when she talks. I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know. Never know, na-na. She will never know, na-na. Never know, na-na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close. Oi, gente. Graça e paz, tudo bem com vocês? Tô falando baixinho, gente, porque a Amanda tá deitada. E já levantei já. Mostrei pra vocês o dia lindo. Tá um dia lindo aqui na cidade de Bauru, gente. Porém, tá muito frio ainda, muito frio, muito frio. Letícia tá aqui, ó. Fala bom dia, filha. Bom dia, gente. Tá enchendo a pança dela já, gente, no bucho. Miguel acabou de levantar, ó. Fala oi, filho. Oi. Bom dia, gente. Nossa. Gente, o Miguel mãe, tá com uma tosse. Mãe, eu vou pegar a bolacha e o negócio lá em cima. Hã? Vou te pegar isso aqui, ó. Ah, é verdade. Pega. Vou pegar esse bisnaguinho. A bolacha. Bom, gente. Bom, gente, ó, nossa, já preparei a nossa mesa de café da manhã. Ainda. E ainda vou fazer o meu ovo, tá? Tô de jejum ainda, tá, gente? Já passei já mais de 8 horas de jejum aí, vai quase pra 19 horas, eu acho. E a gente vai fazer o café da manhã pra levar pra mandar lá na cama. Hoje é dia 30, feriadão, né? Aniversário da nossa filha, gente, a Mandinha, a Gabriele. Hã? De 22 anos. 22 anos, gente. E a gente vai estar preparando aqui o cafezinho dela numa bandejinha, sabe? Pra estar levando pra ela, gente. E vocês vão acompanhar tudo, tá? Aqui, gente, ó. Gente, o Miguel tá com uma tosse, preciso comprar um xarope pra ele. A gente não tem, sabe, bandeja de café da manhã, eu vou usar isso daqui, gente, tá? Que confusão. But I have to try as hard as I can. Cause she'll never be mine. I listen when she talks. I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before. And she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to. She will never know, na-na. Never know, na-na.
Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in the trash now. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, Emily, when did you fall out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill. I can't believe it's already over. Too late to talk and fix whatever's broken. I always thought love like ours would last. I never knew love could pass. Tomorrow comes and you are not around. Feels uneasy. Oh, Emily, when did you fall out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill me when you leave and close my door. Ai, gente, já fizemos aqui a bandeja de café da manhã pra ela, ó. Uhum. Colocamos as coisinhas que ela gosta, esses bolinhos aqui, ó. Os pãozinhos, gente, com presunto, bolacha recheada, o Danone. Pega uma colherzinha, Miguel, pra colocar aqui, ó. Colherzinha pequenininha na gaveta, amor. E todinho, gente, agora eu vou colocar aqui, ó. Velinha. Prontinho, gente. Agora a gente vai lá. Gente, a Amanda já acordou. Pois é. Acordou, ela disse que acordou primeiro que nós. A minha cara, gente. Nossa cara, né, nossa cara, né? Cara da Letícia, minha filha. Aí, gente, ó, ela vai vir aqui, tá? Ela não veio aqui na cozinha ainda. Daí ela vai vir aqui, tá? Pra poder tomar o café dela aqui, ó. E é isso, gente. Café da manhã surpresa não vai ser mais. Porque pensa na menina que é ansiosa, ela não espera. Tá louco? Né, Miguel? Né, filho? É isso, gente. Gente, olha aqui, ó. Aniversariante. Parabéns, Amanda. Obrigada. Sem graça, gente. Acordei cedo hoje, pedi pro play da cama. Um frio e acordei cedo. Não sei porquê, né? Não, bonita. Porque é porque ela sabe, né, amor? Fala oi, amor. Não, não sabe por quê. É, ela falou assim, gente, ninguém me acorda amanhã. Ela foi a primeira que acordou. É, ela falou isso pra nós mesmo, mandou até mensagem não, pra mim. Não, mas eu ia acordar pra treinar, só que tá muito frio. Ah, agora você vai treinar. E no frio. É, vai mesmo. Você pode tomar seu café reforçado aqui, ó. Deixa eu dar parabéns pra ela, né? Segura aqui, Lê. Parabéns, minha filha. Obrigada, mãe. Cada dia mais velha. Eita. Brincadeira, gente. Do pai, da sua irmã, seu irmão, viu? Uhum. Te abençoe, te desejo toda a parte de bênção. É. Vai chegar muito longe, viu? Não, você se forçar. Te amo, te amo. Meu aniversário não dá um abraço assim de 5 minutos. Que isso? Tá me desmerecendo? Tá me desmerecendo? Não tô entendendo isso. Obrigado, pai. Parabéns pro seu irmão. Cimento aqui já, gente, da Letícia. Não, não, é não, né? É não, ciumenta, não. Parabéns. Obrigada. Também. Agora, gente, bora tomar café, né, né, Miguel? Já era mesmo surpresa do café da manhã na cama, né? Dessa bonita. É, mas ela é muito sem graça. Acabou com a nossa graça. Acabou com a nossa graça. Verdade, Letícia. Acabou com a nossa graça. Ela é muito sem graça e acabou com a nossa graça. Olha, você gostou? Ai, obrigado. Sua cartinha, que ela se inscreveu agora.
Mas eu fiz uma carta, uai, ninguém fez, só eu. Uhum. É porque a Amanda, gente, sabe, ela vai crescendo, ela foi perdendo esse costume de escrever cartinha pra nós. Mas elas tinham. Elas tinham. Elas tinham. Mãe, acabei de dizer que a gente botou uma vela no negócio e a gente não acendeu. Ah, mas a gente ia cantar parabéns pra ela, mãe. Então, tira dela. Né? A gente ia chegar no quartel e falar parabéns. E era pra ter colocado no meio, não assim, né? Você falou, vou colocar no meio. Não, no meio do bolo. Você percebeu? Para, amor. É. Tá bonita? Ai, gente. Ó. Pessoal, olha, vou quebrar meu jejum, gente, com que? Proteína, tá? Aqui eu tenho, gente, duas fatias de queijo amarelo, mussarela, café preto, vou adoçar com adoçante, tá? É, deu 18 horas, gente, 49 minutos de jejum, vou deixar passando aqui na tela pra vocês, tá bom? E é isso, tá? A turminha aqui tá tomando café ainda, a Amor tá tomando café, a Letícia já tomou café, foi pro banheiro, e Miguel, gente, disse que tá cheio, disse que não quer. E eu gritei. Ah, não foi vômito, Miguel? É como se fosse um gorfinho, sabe, gente? Bom, e é isso, pessoal. Vou tomar café aqui, tá? Pessoal, quase 10 horas da manhã. Deixa eu só confirmar aqui, nada. 10 e 2, minha filha. 10 e 2 já. Gente, a Mandinha Gabriele saiu pra academia. E olha que a bichinha não queria ir. Oi, amor, cadê você? Oi, amor da minha vida. E olha que ela não... E olha que ela não queria ir, gente, pra academia. Gente, não, você vai sim. Agora que você estragou a surpresa do café da manhã na cama, você vai pra academia sim, minha filha. Aí ela, mãe, mas tá frio, que não sei o quê. Aí ela disse, não, não, não. Todo dia você vai, no sábado você vai, no domingo você vai pra academia. E por que hoje você não vai? Aí ela, gente, eu não, ela já tá sacando, gente, que a gente tá bolando, sabe, assim, alguma coisa pra ela. Porque a Mandinha, ela não é besta, gente. Ela não é, sério mesmo. Ai, meu Deus do céu. Aí, sabe assim, ela não tava querendo ir. A gente tentando fazer com que ela fosse, porque a gente não podia falar pra ela, né? Aí eu falei pra ela assim, ó, vai pra academia, porque o pai fez brigadeiro, o pai fez mais docinho pra você. Então, assim, vai pra você queimar, já logo, minha filha, pra você não engordar. Aí ela, não, mas não tem problema. Daí depois, se eu não for hoje, eu vou amanhã. Eu falei, não, mas você vai hoje. Ai, por fim, gente, a gente conseguiu convencer ela, o Moro aproveitou, sabe, foi comprar mandioca, porque lá no mercado tinha aquelas mandiocas só pra descascar, e eu não quero aquelas mandiocas pra descascar, gente, pra não ficar perdendo tempo, sabe, aquelas que ela congelada já, vácuo, que a gente não perde muito tempo com elas, né. Aí eu falei, aproveita a carona, minha filha, vai com seu pai, ele te deixa na porta da academia. Aí, gente, ela foi pra academia, e o Amor vai aproveitar pra passar no mercado também pra comprar costela míngua. O que é isso, Miguel? Tá querendo vomitar. Tá querendo vomitar? Não, você tá forçando, filho. Não pode. Não pode ficar forçando, viu? Gente, Miguel, tá começando agora, sabe? Ficar forçando, querer vomitar? Não pode, Miguelzinho. Tá ouvindo, filho? Não pode, tá? Bom, gente. E é isso. Ele vai comprar a costela míngua, né? Pra gente poder fazer também aqui. O meu pai daqui a pouco tá chegando. E vai ser só nós aqui mesmo, tá, gente? Meu pai, a Aurilene, o Danilo e a gente aqui de casa, tá bom? E é isso, pessoal. Vou correr aqui, gente, pra gente aproveitar que ela foi pra academia pra poder começar a enfeitar aqui. A gente vai correr contra o tempo. Bora, Miguel, começar? Miguel, sim! Começar? Então bora, Miguel, bora. Just
Gente, 11h22, gente, a Mandinha Gabriele já ligou pedindo pro pai dela ir buscar ela da academia. A gente, não, você vai vir de a pé. Você vai vir andando. Você vai vir andando. Gente, meu pai já tá aqui, tá? É, o Danilo também já chegou. Falou, oi, pai. Oi, gente. Falou, oi, Danilo. Gente, a Aurilene também. Falou, oi, Aurilene. Oi, bom dia. Gente, olha o Billy, gente, de roupinha. Vem cá. Billy. Tá pra lá, gente. Tá de roupinha, gente. Um ano, viu? Hã? Um ano, viu? Já fez um ano já? Ah, em maio, é verdade. Vem cá, Billy. Aniversário do Billy também, viu? Billy também vai querer bolo, gente. Aqui, gente, olha. De roupinha, meu Deus. Você levou ele pra tosar esses dias? Eu vou levar o Léo agora, que ele tomou a última vacina ontem. Quer ajuda, Lê? Lógico! Aqui. Gente, eu vou colocar vocês no tripé e eu vou ajudar a Letícia, gente, ó. Pera aí. Tá ficando bom, né? Ah, agora a gente vai ter que cortar aqui, ó. Olha aqui, faltando bexiga. Tá, mas vamos colar ela aqui, Letícia, ó. Olha ela aqui, ó. Calma, calma. Calma. Deu dois? Deixa eu saber. Deu dois, hein? Quantos anos, amor? 21. Olha aqui! Eita! É 21, não? É 22? Eu pensei que era 21. Não, eu que errei, mulher. Mas eu achava que não era 21. Aí ela, mãe, você errou meu aniversário. É assim, mãe? É 22, isso. Eu não sei se você tá velha. Ela disfarçando pra nós como você tá velha. Aê, Letícia, agora só mais um pouquinho. Foi incrível, tá? Querida, então, mas agora eu vou levar pra casa pra você, querida. Eu cortei o barbante, querida. Não tem problema, gente. Nem faz só mais. Tira os grampos! Hã? Tira os grampos do cabelo! Só roda, só roda. Ah, não ficou perfeito, não, mas tá bom. Querida, foi incrível, tá? Só tirar. Vem tá incrível, ela tá caindo, vem incrível. Ó, tem que colocar incrível, uma aquela ponta ali, ó. Pra poder virar aquela ponta, aquela bexiga rosa também, tem como não? Olha aqui. Pronto, tá vendo? Tô falando incrível. Para! Vai pegar a cadeira. A mulher disse que essa cola aí colava, hein? Não sei se alguém vai pegar. Pode puxar. Certo. Aê, pai. Alimenta. Cadê? Pode mandar dentro aqui, então. Aí atrás. Coloca aí no meio. Tá bom, Letícia, eu vou encher mais bichinhas, só encher mais daqui, só tá bom. Não, não. Tá bom. Eu vou você. Vai. Gente, ó. Ó, Lê, peraí. Lê, você vai colocar essa do bordão, ó. Pega a ponta do bordão e prende aqui, ó. Não, não cortar, melhor cortar. Segura isso, ó. Fica assim. Ele segura mais. Gente, eu tô presa. Deixa eu ver. Rapaz, eu morri pra encher essa bichinha do número 2 ali na boca, tá? Nossa! Não, não gostei. Corrível. Tem que colocar minha bexiga aqui. Tá faltando bexiga. Aonde? Tá bom. Olha, tá sim. Eu coloco, enche aí, Dani. Só pra colocar pra gente ficar enchendo ali só. Nem falar nada, vai. Pronto, aqui já deu, ó. Tem a ponta com a ponta. Isso aí. Só volta agora, gente. Não. Ela vai fazer aqui? Não. Não, só a metade. Peraí, mas coloca ali, Letícia, umas quatro ali, já tampa aquilo ali já, ó. Gente, a Mandinha chegou, ela tá trancada lá fora. Ah, mas não era assim, era pra ter colocado um em cima e embaixo. Ai, mas para, vai, deixa eu reclamar. Aí você vai pôr os brigadeiros aqui? É, vão pôr, mas depois, né? Coloca uma tacinha pra cá. Porque aí a gente vai pegar o bolo. A gente vai pegar o bolo. Ah. Olha, gente, como ficou. Tá bom assim, porque se fosse colocar assim, ele fica muito baixo. É, a gente deveria ter colocado mais ali, mas tá bom, gente. É, né, eu falei pra você. Coloca ali, Letícia, ali, ó. Coloquei esse negocinho aqui, rosa, a gente combina. Pronto, vamos abrir a porta, né, agora, pra ela. Miguel, a gente vai abrir a porta pra Amanda. Peraí, Miguel. Eu vi no coisa também. Pronto. Um, dois. Você abriu? Vai, vai. Dois, três, abre lá, Miguel. Abre lá, Miguel. Corre, Miguel, vai correr. Vai. Surpresa! Ai, que bonitinho. Que bonitinho, só isso? Ai, tá se matando.
foto. Tá bonito. Gostou, Fia? Amei. Esse era o jeito que eu queria. Eu nem estava brincando. Os olhos dela, gente, são de lágrima. Sim. Vai encher pra botar as bolas na parede e você vai que bonitinho. Que lindo, perfeito. É simples, Fia, mas já é todo o coração, não, viu? Obrigada, viu, gente? Olha, agora falta só o bolo e os docinhos aqui pra ficar mais bonito, tá bom? É, só que eu fiz assim já. Eu sabia que você tava aprontando já, porque tá trancada a porta e porque você tem o latido do Billy. Não, e você não desconfiou na hora que a gente falou pra você, ir pra academia assim? Não, vai pra academia, vai pra academia. Aí tem docinho, gente. Olha lá, amor, os docinhos. Para, ô ratinha. Eu vou ficar roubando. Ai, ficou bonito essa parede, hein? Ficou bonito, né, filha? Ficou bonito, ó. A gente vai enfeitar, terminar de colocar os docinhos aqui, ai, gente. Não, calma aí, eu tenho que provar primeiro, né? Depois, né, Boninha? Aí é isso, gente. Ó, ela gostou. Ficou bonitinho, gostei, ficou. Então a gente queria o bolo, a gente queria o número, Amanda, da cor do balão, só que daí não tinha. Que é só rosé. Pra você, minha filha. Amei. A gente queria fazer uma festona, mas a gente não tem condição. A gente faz o que a gente pode, né? Mas é importante que você gostou, mas ficou bonito, ó. Depois a gente vai tirar foto assim, ó. Vai ficar show. Pessoal, agora são meio-dia, quase meio-dia 25, tá, gente? E o amor já ligou a churrasqueira, acendeu a churrasqueira, quero dizer. A Aurilene tá aqui me ajudando, a gente vai fazer vinagrete agora. Já colocamos, gente, a mandioca. Cadê o fogão? Olha lá. Mandioca lá no fogão pra poder cozinhar. E vou fazer um arroz, um vinagrete, vou fazer uma saladinha de repolho. E a mandioca cozida, gente, o churrasquinho. Então isso aqui vai ser... A gente vai comemorar o aniversário da Amanda desse jeito, tá bom? E tô esperando, gente, a minha amiga ligar pra gente poder buscar o bolo. E é isso. Aí, gente, churrasquinho aqui, ó. Aqui, o churrasqueiro. Cara, churrasqueiro. Amor, não gosta muito de mexer com isso, gente. Sério. Não sou fã dessa carne, não, cara. Não, ele não. Nunca foi, gente, gostar de ficar assando carne churrasqueira, não. Ai, ai. E é isso, gente, ó. Gente, ó, o almoço aqui já ficou pronto, gente. Ó, fiz uma saladinha, tá, de repolho. Aqui tem a mandioca, ó. Gente, cozinhou sem a pressão, olha só, derreteu. Aqui eu fiz o vinagrete, aqui tá as carnes aqui dentro, ó. Olha, a fumacinha. Tá, fecha aí, Lê, pra não esfriar, por causa do frio. Aí aqui, pessoal, ó. Gente, ó, relevem, tá, ó. Isso aqui, gente, foi a mandioca. E eu fiz o arrozinho aqui, ó. E agora a gente vai almoçar. Eba, eba. Ó, olha, meu almoço, tá? E proteína, gente. Saladinha de repolho, vinagrete. E, ó, vou tomar água com gás e limão adoçado com adoçante. Oi, filho. Não quero mais. Por que você não quer mais? Tô feio. Ai, meu Deus. Seu amigão não tá comendo quase nada, gente. O povo aqui já tá todo mundo, gente. Ó, enchendo o bucho. Vai tomar sorvete não, viu? Eu não como muito. Ah, tá. Ele tá cheio de comida, gente. Mas de besteira ele não tá, não. Né, senhorzinho? A cara dele, ó. Ai, gente, Deus abençoe nosso almoço aí, nosso alimento, em nome de Jesus. Pessoal, já almoçamos, gente. Tô de bucho cheio. E eles estão aqui, ó, comendo o quê? Sorvete, ó. Gente! Amanda quase, minha filha, quase se joga. Mas ela caiu, não. Ela não caiu, não. Não. Ô, Amanda, tudo isso é pra não aparecer, menina? Pra não mostrar? Olha aqui o preço do meu remédio. O preço do seu remédio, filho? Mãe, ele mostrou pra mim e falou assim, olha aqui. Aí eu falei assim, é. Ele falou assim, olha o preço, é caro, né? Oh. Eu, é caro. Ô, Amanda, por que que tu fizesse isso? É tudo isso é porque os outros, não é pra tu mostrar pras amigas do canal? O tanto do poste que tu pegou de sorvete? Responde, aniversariante. Sumiu. A gente, tá escondida. Gente, ela quase caiu. Ela deu um ela quase cai, gente. Amanda fugiu da câmera que nem o diabo foge da cruz. O Billy foi lá atrás dela. Minha, pronto, Mandinha, vem. Peraí, vou cair aqui, tá coisando aqui a máquina. A máquina, amor. Chama teu sogro aí. Vai, Amanda, tá derramando água ali, né? Amanda, vai, olha no tanque. Ai, gente, pensa pra comédia que foi. A máquina ali, o tanque, deve ter caído pano de chão dentro do buraco do tanque. Aí tá vazando água, gente, pra fora. Ai, ai, mas é isso, gente.
E estou satisfeita, minha filha. Comi bastante, graças a Deus, gente. E olha que eu vou falar uma coisa pra vocês. Exagerei um pouco na mandioca. Porque na low carb, gente, no bicho e planta, a gente não pode ficar comendo nada que dá debaixo da terra. Porque engorda. E eu comi, gente. Comi um pedaço. E depois eu catei mais uma colherzinha. Catei mais uma colherzinha isso aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. Onde é que ele catou isso, hein? Ainda bem que você viu, Letícia. Foi lá fora. Bom, e é isso, pessoal. Pessoal, estamos indo lá, gente, pegar o bolo. E meu pai ficou em casa lá com o Letícia, Danilo e com a minha madrasta, né? E com os doguinhos, gente. Ai, aí Miguel veio junto, a Amanda também veio junto. Também, eu toquei skin. Fez o quê? Toquei skin, né? Que isso? Skin na roupa. Skin? É look? É onde falar. Ah, é? Nossa, eu tô muito pra trás, hein? Meu Deus do céu. Esse jovem de hoje em dia, gente, olha, cada coisa... É porque como estava com roupa de academia, entendeu? Aí, tipo isso. Ah, tá. O pessoal fala, toquei skin. Ah, olha, gente, eu tô muito, gente, eu sou muito do tempo das antigas, viu? Então, não parece, mas eu sou. Ai, ai. E eu não sou velha, não, viu? Não tô, gente. Eu não sou velha, tá? Eu só tenho 38 anos, gente. Tá bom? Esse ano então, é 29, ó. Hein? É, mas ó, é dezembro, minha filha. Não vem não. Curte o seu dia, tá? Ó? Não vem não. Estamos no meio do ano. Muda de assunto que hoje o aniversariante é você. Ai, ai, estamos chegando aqui, gente, no condomínio aqui da minha amiga. E quando chegar em casa eu mostro pra vocês um pouco, tá? Pessoal, chegamos em casa e olha só que capricho, gente. Olha que bolo mais lindo. Super decorou, gente. Super decorou, eu super combinou com a decoração da Amandinha. Gente, olha só, a Liliane arrasa. Gente, uma das melhores boleiras aqui de Bauru. Não, filha, balança mesmo não. Uma das melhores boleiras, gente, aqui de Bauru. E pensa num bolo que é delicioso. Além de estar perfeito, é uma delícia, gente. Vocês não estão entendendo. Verdade mesmo. Nossa, lindo, amiga. Nós amamos, viu? Com certeza tá uma delícia esse bolo aqui, gente. Olha que lindo. Olha isso, gente. Olha o detalhe das borboletinhas. Um bolo delicado, olha isso. Que nem você, minha filha. Pensa no cheiro, né, mãe? Nossa, gente. Eu quero tirar foto do bolo. Sim. Agora a gente vai tirar umas fotinhas aqui, tá, pessoal? E depois a gente vai cantar parabéns. Gente, Mandinha não quer cantar parabéns. Gente, não gosto de parabéns. Ela não quer cantar parabéns, gente. Parabéns até o começo, gente. Só quer comer logo. Esse bolo maravilhoso está me chamando. Não está chamando vocês, olha. É, gente, tá lindo mesmo. Dá até dó de cortar, né, Mandinha? É, parece sim. Ai, gente, olha que bolo. Como que a gente vai cortar isso aqui, olha? Não, então deixa quieto. Vamos nem cortar. Vamos guardar, dá isso. Pega lá os pratinhos, Leia, o negócio de cortar bolo, filha, fazendo favor. Já pegou? Coloca ali perto da Mandinha, amor. Ai, gente, que pena que a Mandinha não quer cantar parabéns. Nossa, Mandinha, você é chata. Não. Quem será que essa primeiro pedaço de bolo? Tá bom, Letícia. Esse prato não dá pra vocês? Ó, vou cortar. Pega um garfo, uns garfinhos, é. Vamos ver, filha, o recheio. Gente, eu acho que é Oreo. É o quê? É Oreo, parece que é Oreo, uma coisa assim. Oreo? Galáxia de Oreo. Olha só. E é o quê, amor? Oreo. Fala. Oreo. Oreo, desculpa aí, gente. Oreo. Estou assinando português. Nossa, manda, corta direito, tô louco. Opa. Gente, olha o recheio desse bolo. Meu Deus, tô salivando. Nossa. Aqui, gente. Eu tô salivando, sério. Nossa, mano. Olha o jeito que a menina coloca o bolo no prato. Meu Deus, olha isso, gente. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Primeiro, meu Deus, que delícia. Primeiro pedaço é para a Mandinha. Isso mesmo, filha, tá certo. Não, primeiro pedaço eu vou dar pra uma pessoa. Muito maravilhoso. Eu vou dar pro Miguel. É isso aí, Miguel. Pega, Miguel, primeiro pedaço é seu. Quer que eu corte? Beleza, quer que eu corte? Quer que eu me corte? Deixa eu me cortar. Cortar aqui, gente.
Pega pra tu, né, Mandinha? Aniversariante. Pra mim também. Pra aniversariante, tá? Okay. Foi igual o Bob Esponja. Não gostei, não. Não pode passar a receita. Você tá com gosto cheio, mano. Por isso, até a droga está meio pesada. Nossa, amor. Só limão, limão pesado. Só cada caixinha de leite condensado. Leite condensado e coloca. É, Viviane arrasa. Coloca nos comentários. Estou aqui. Gente, olha só a grossura de recheio. E tem pedaço de bombom, você viu, Manda? Aí você pergunta, Nath, você não vai comer nenhum pedaço? Gente, não. Não vou comer, gente. Não tô comendo nada. Nem docinho, nem nada. Hã? Eu vou comer por você. O pai tá comendo por mim, gente. E comigo. Ah, gente, que delícia. Nossa, pelo cheiro. Gente, fala alguma coisa? Não dá pra comer, né? Eu vou falar agora, depois. E aí, Miguel, gostoso o bolinho? É, delicioso? Aí, Liliane, ó, você que assiste os vídeos, amiga, ó. Uma delícia, né, Mandinha? Uma delícia, gostoso, tá tudo maravilhoso. Tá, né, amor? Bem molhadinho, né, bem? Muito bom. Verdade. Arrasa, amiga, como sempre, viu? Deus te abençoe, meu amor. Gente, dia seguinte por aqui, meus amores. Eu tô de frio. Tá frio, né, meu amor? Sozinho tá lá fora, gente, sabe? Mas tá... Lógico que o sozinho tá lá fora, né, Odor? Quis dizer, gente, que tem sol lá fora, mas tá fraquinho, sabe? Porque tá muito frio ainda. Bom, e é isso, pessoal. Vocês viram, né? Ontem comemoramos o aniversário da Amanda com churrasco, gente. Sim, tava uma delícia. Uhum. E não comi, tá? Como eu falei pra vocês aí, gente, tá? Não comi, não abri exceção, tá? Dessa vez. Alguns de vocês podem até falar, nossa, Nath, você poderia ter abrido uma exceção, porque é aniversário da sua filha. É, gente, eu concordo, mas eu me conheço, tá? Eu me conheço, gente, então por eu me conhecer e eu saber que se eu comesse um pedacinho, gente, de bolo, que tava maravilhoso, né, apesar de não ter provado, mas, né, a minha família aqui toda experimentou, eu já provei os bolos da Liliane, gente, e realmente é, nossa, gente, é divino o bolo dela. Então, assim, por eu me conhecer e por eu saber que se eu colocasse um pouco, gente, de açúcar na minha boca, depois eu não ia conseguir me controlar, entendeu? Então, como eu tô indo muito bem, gente, na low carb, graças a Deus, sabe? Eu já tô aí quase pra 20 dias já de low carb, quase pra 20 dias, gente, sem colocar nada de açúcar na boca. Então, assim, eu não experimentei porque eu tive medo de ter uma recaída, sabe? De ter uma recaída e depois, gente, não conseguir permanecer firme de novo. Então, por conta disso, eu preferi não abrir mão, tá bom? E é isso, espero que vocês me entendam, tá, gente? Ai, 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 não passei vontade nenhuma, tá? Ai, não passei vontade nenhuma, gente. Não passei vontade porque eu coloquei na minha cabeça, sabe? Coloquei na minha cabeça, gente, que eu tô fazendo isso pela minha saúde, né? E a minha saúde é muito mais importante do que esses doces, gente, sabe? Do que essas guloseimas. Então, é isso. É lógico que vai ter momento, né, gente? Que eu vou abrir mão algum dia, né? Vai ter momento que eu vou comer alguma coisa que não seja, sabe, relacionada a low carb. Mas, quando isso acontecer, eu vou estar compartilhando com vocês, tá? Eu vou estar mostrando. Mas eu não abri mão, gente, por esses dois motivos, né? Porque eu me conheço e também, gente, porque tá muito cedo ainda, sabe? Tá muito cedo ainda, sabe? Eu só tenho, como eu falei pra vocês, eu vou fazer 20 dias de low carb. Então, assim, eu achei melhor não. 20 dias, sim, ó. Assim, filho. Bom, e é isso, pessoal, sim, tá, gente? Olha, o vídeo vai sair, tá, um pouquinho tarde aí pra vocês, porque vocês viram que eu tô liberando o vídeo pra vocês, né, cedo. Por quê? Por que que eu tava liberando o vídeo cedo, gente? Por causa do meu trabalho, né? Mas, gente, agora, né, que eu, segunda-feira, vou começar o meu horário aí novo, né? Então, assim, pode ser que eu volte, tá, a liberar vídeo pra vocês no horário normal que eu tava liberando, que é seis e meia da noite, tá bom? E é isso, gente, ó, muito obrigada. Gente, olha lá que Miguel aprendeu a fazer, ó. Passou os dedinhos, ó. Vamos se despedir das meninas? Sim! E é isso, gente, ó. Muito obrigado. Muito obrigado. Pelo carinho. Carinho. Fala, pela companhia. Pela companhia. Com todos na... Pai, Senhor Jesus. E até o próximo vídeo. Tchau. Beijo, tchau. Obrigada.